Aos nossos telespectadores da TV Cidade, nesse momento a gente está do lado do senador, o Everton, e também pré-candidato ao governo do estado do Maranhão, falar um pouco a respeito da agenda bastante extensa que ele tem cumprido por todo o estado do Maranhão. Senador, primeiramente um prazer fazer essa entrevista com o senhor, que você falasse um pouco a respeito da sua agenda de campanha para poder assim também ter a oportunidade de governar o estado do Maranhão. Acredito que esse é o principal ponto que o senhor deseja. Eu quero aqui cumprimentar todos os telespectadores do programa Balanço Geral, dizer aqui para Bacabal e toda a região que nós estamos muito felizes ao tempo que nós sabemos da responsabilidade que estamos carregando em ter a confiança do povo de Bacabal e de todo o Maranhão com os últimos resultados das pesquisas que nos deixam em primeiro lugar para a candidatura ao governo do Maranhão. Essa pré-candidatura, ela é uma pré-candidatura que está sendo construída com diálogo, com muito respeito e, claro, conversando com as pessoas. Eu estou vindo agora de Fortaleza, está tendo um seminário nacional do PDT de gestões exitosas, experiências exitosas de todo o Brasil que participaram dessa troca compartilhada de possibilidades do que fazer e como fazer. E tive a oportunidade de conhecer, junto com a minha esposa, o programa Primeira Infância, que é do estado do Ceará, realizado com muito carinho, que cuidou e cuida ali das crianças ao nascer até a sua primeira infância. Então, é fantástico, é fundamental, porque você começa a consolidar de verdade a opinião de que nós temos muito o que fazer e é necessário avançar, mas com projetos concretos, que coisas que a gente sabe que já está acontecendo em algum canto do Brasil e que nós temos que ter a humildade de ir lá pedir ajuda e trazer para cá. Projetos voltados para a juventude, por exemplo, como o CURCA, que é o centro, a central única de cultura e arte, onde integra a juventude no contraturno, desde o acesso à cultura, à arte, à música, ao esporte. Assim, projetos fantásticos, nós voltamos encantados e, claro, tem vários outros projetos que nós estamos conhecendo no Brasil e no mundo e que nós queremos trazer para cá, não só para Bacabal, mas para todo o estado. E, paralelo a isso, continuar prestando conta. Hoje, por exemplo, quarta-feira, véspera de feriado, não pode cortar energia elétrica. Véspera de final de semana, não pode cortar energia elétrica. Lei de autoria do senador Everton. E é assim que a gente está construindo esse dia a dia da luta do nosso mandato a favor do Maranhão. Senador, o senhor já tem um trabalho muito prestado pela população da cidade de Bacabal, no seu plano de ação, da sua campanha. Acredito que o senhor tem algo maior pela nossa cidade. Que o senhor falasse um pouco das suas intenções na cidade de Bacabal. Bacabal é uma cidade estratégica, uma cidade polo, que precisa mais do que nunca atenção nossa. Eu, como senador da República, por exemplo, destinei agora esse recurso de quase 10 milhões de reais para asfaltar toda essa região ali da Terra do Sol. Mas nós sabemos que ali existe uma demanda enorme, que é a duplicação de acesso até a pista, a construção de uma creche, de uma escola dentro da comunidade e várias outras ações de infraestrutura. Estou dizendo nessa concreta, mas a cidade como um todo, a juventude, ela precisa de uma política pública mais concreta. O estímulo aqui ao setor agropecuário e serviço, o comerciante, ele precisa mais do que nunca de respeito e de justiça fiscal. Hoje o comerciante de Bacabal reclama muito e com razão, assim como do Maranhão, que ele acaba pagando muito imposto em detrimento de outros grandes que pagam menos. É preciso você ter uma justiça fiscal para que todos participem de verdade. Então é necessário que a gente sente com a região e discuta essas prioridades para que você possa discutir outras ações que podem ajudar no desenvolvimento econômico daqui da região. Senador, a gente pode perceber que você teve bastante correligionários que vieram lhe apoiar, lhe receber no aeroporto da cidade de Bacabal. Eu queria que você falasse um pouco a respeito de todo esse apoio que você tem recebido em todo o estado do Maranhão e aqui na cidade de Bacabal não é diferente, o empresário César Brito, dentre outros correligionários que estão apoiando a sua candidatura. É agradecer, primeiro, como eu falei no início da entrevista, o reconhecimento e, claro, a responsabilidade que aumenta. O presidente aqui da Federação dos Prefeitos do Maranhão, o presidente prefeito Erlânio Xavier, aqui próximo de Garapé Grande, prefeito Dr. Júnior de São Luís Gonzaga, a prefeita Luana de Vitorino Freire, a prefeita Maura Jorge de Lago da Pedra, todos os prefeitos, a Edna de Lago do Junco, todos os prefeitos da região, doutor
Robert Bringel, que é o meu primeiro suplente de senador aqui do ladinho de Santa Inês, o Bringel que assume dia 6 de julho agora o mandato de senador da República. Eu vou me afastar para cuidar aqui da pré-campanha do governo do Maranhão. Ele, o ex-prefeito Dr. Cabral, aqui o empresário César Brito, todos que estão junto com os vereadores, lideranças que estão conosco. Eu quero agradecer de verdade, porque eu tenho certeza que é unindo forças que nós vamos fazer o Maranhão mais feliz. Agradecer por ter recebido a nossa equipe de reportagem e deixar o espaço para você falar um pouco a respeito da sua agenda, cumprindo uma agenda aí bastante extensa. Eu estou seguindo daqui para Coroatá. Hoje tem o Coroatá Mais Feliz, vamos fazer um grande evento lá. Sexta-feira de manhã estarei fazendo um seminário de desenvolvimento econômico da região de Caxias. À noite estarei em Matões e sábado à noite, dia 18, nós estaremos num grande, grande evento em Zé Doca, que o grupo do deputado Josimar estará fazendo com todo o seu grupo político para nos receber lá em Zé Doca. Então estaremos juntos também em Zé Doca no próximo sábado. Então tá, a gente entrevistou o senador da República, o Everton, quanto também pré-candidato ao governo do estado do Maranhão, para também atualizar você, nosso telespectador, das opções que você tem para melhorar o estado do Maranhão.